Entendi, Ezequiel. Parece que tem dois ovos aqui no meu saco. Não entendi. Aqui parece que tem dois ovos no meu saco. Por quê? Que eu tô botando a mão aqui. Tô sentindo que tem dois ovos. Tá Ezequiel, aparecendo, olha aqui. Ezequiel. Ezequiel, você tem dois ovos. Você não sabia? Todo mundo tem dois ovos? Todo homem tem dois ovos. Meu pai tem. Tem, todo mundo. Todo homem, né? Tem dois ovos. Mas como é que você descobriu isso? Eu tava botando mão no meu pinto, senti que tinha dois ovos. É normal. Quer ver? Não.